precisamos garantir, a democracia, nós precisamos garantir a Constituição. E é isso que está sendo defendido pelo povo, que vai para a rua e diz sim, Dilma fica, porque a Dilma é legalmente a presidente do Brasil. Não vai ter golpe, vai ter luta. E nós, os professores, estamos reivindicando o direito do nosso salário integral, o direito do piso, que foi nos dado pelo governo do PT, pelo Lula. Então, nós defendemos a democracia e quem nos defende. É isso aí, Mariana. Obrigado pela colaboração.